Pessoal, feliz 2022, tá certo? Ah, eu queria saber como que está a escrita de vocês para a gente finalizar essa disciplina. Tá? Eu creio que nós temos mais duas ou três aulas. E a ideia é a gente finalizar com a construção do artigo. Eu queria saber em que pé que vocês estão inicialmente. Professor, para ser bem sincero, eu ainda não comecei nada. Certo. Vamos lá, Leila. Bom dia a todos mais uma vez, né? Bom dia, professor. Pronto, professor. A última vez que eu falei com o senhor, eu estava desenvolvendo a introdução do meu artigo. Só que eu salvo arquivos e no meu celular que eu estava fazendo. Aí eu tive um imprevisto, acabei perdendo o arquivo, voltei para a estaca zero. Mas assim. Eu defini meu tema, né, perguntas, objetivos e selecionei 10 artigos que eu vou trabalhar em cima da análise desses 10 artigos, voltado para a questão do autismo, né, todos foram desenvolvidos nesse período de pandemia. E eu quero analisar, investigar a questão do uso das tecnologias, né, para o desenvolvimento cognitivo de crianças com TEAs. Então, eu vou analisar esses 10 artigos para mim poder, né, desenvolver a partir da análise dos artigos e conclusões finais, e a partir do meu referencial, é um dos meus teóricos que eu vou trabalhar em cima, vai ser o Vygotsky. Aí eu vou definir mais um outro. E a introdução, à medida que eu vou lendo os artigos e tudo e tal, eu vou desenvolver com mais facilidade. Então, assim, nesse momento, eu estou nessa reorganização de tudo isso. Aí eu queria tirar só umas dúvidazinhas com o senhor a respeito mais ou menos da pergunta, do objetivo geral, para me definir com mais clareza, pode ser? Pode sim. Pronto, o Tá. meu tema que eu tinha definido é a tecnologia como recurso para o desenvolvimento cognitivo das crianças com transtorno do espectro autista no período da pandemia da COVID-19. A pergunta Certo. que eu tinha definido, vamos ver se ela está compatível. Quais são os recursos tecnológicos utilizados para o desenvolvimento cognitivo das crianças autistas em tempo de pandemia da COVID-19? O que é que o senhor acha dessa pergunta? Ou não está muito legal? Não, eu estou achando excelente a pergunta, Pronto, aí tá? vamos para Eu o estou achando objetivo. excelente, eu vou dizer o motivo, Sim, tá? certo. Eu estou achando excelente por quais motivos? Em primeiro lugar, todo mundo, se para a pessoa, tá? Que não é autista ou tem a síndrome de Down, é um desafio a atividade, tá certo? As atividades com o uso do computador na pandemia, tá? Por exemplo, para mim é um desafio, por exemplo, porque você pode pensar o desafio do ponto de vista do educador, tá? E você pode pensar os desafios do ponto de vista do estudante, tá? Então, tudo bem, Natan. Então, vamos pensar o seguinte, ó. Esses são temas que a gente aborda quando a gente trabalha com desenvolvimento cognitivo e computadores, tá? Então, por exemplo, atenção e foco é uma questão que está muito presente. Então, o que eu faço, por exemplo, para manter a atenção quando eu trabalho uma disciplina, tá? Isso daí serve para qualquer professor da educação, tá? Então, quando eu o que que eu preciso trabalhar para manter a atenção e o foco, tá? Você sabe que a tela muito tempo parada, tá?
Se a gente ficar só no áudio, muito tempo parado na tela, ela vai dando sono, a gente vai cansando. Então, eu tenho que ter elementos adicionais para poder fazer uma determinada atividade. Esses dias atrás, eu estava percebendo, por exemplo, que eu estava usando o Softgel Jabra. Inclusive, eu vou aproveitar e carregar ele aqui para mostrar mais ou menos o exemplo que eu tentei trabalhar com o pessoal, tá? Então, por exemplo, eu parei aqui a apresentação, tá? Eu vou carregar aqui, tá certo? Vou carregar aqui uma guia com o Softgel Jabra. Eu estava trabalhando nele e deixei ele aberto, tá? E aconteceu um fato interessante, tá? Então, vamos lá. Eu vou tirar essa malha, tá? Tirei essa malha e vou tirar esse gráfico cartesiano na tentativa de não dar tanta impressão, tal. Eu estava querendo trabalhar uma coisa que na matemática a gente trabalha muito intuitivamente, como por exemplo, tá? Eu estou colocando aqui uma figura geométrica, e agora eu vou colocar outra figura geométrica. Tá? Então, eu vou colocar aqui. Olha só, essas duas construções, e aqui eu vou fazer uma forma poligonal, tá? Fazer uma forma poligonal. Eu comecei a discutir com os alunos de informática na educação como que podia usar o GeoGebra em circunstâncias diferentes, tá? E de repente surgiu um questionamento, tá? E eu estava querendo mostrar essas três figuras e comecei a perguntar para os alunos. Qual era a área maior, tá? Eu estava querendo ver se eu trabalhava o senso deles de percepção sem utilizar um número, utilizando apenas os quadradinhos, tá? Então, daí, eles perceberam realmente que essa figura, se essa figura eu for chamar de A, essa aqui eu for chamar de B, e essa que eu for chamar de C, eles perceberam que a figura maior é a figura C. Mas quando eu perguntei para eles por que era maior, houve uma demora na compreensão dos alunos para entender, tá certo, que os quadrados que estão aqui da malha, os quadradinhos que estão aqui, permitem identificar a unidade de medida. Tá certo? Então eles tinham dificuldade de quantificar, tá? Mas quando eu trabalhei essa mesma atividade, tá? Com alunos que eram autistas, tá? A percepção foi imediata. Inclusive foi imediata nesse sentido de colocar, por exemplo, de pegar essa figura e começar a alterar ela, tá certo? Então veja só, tá? Então não houve só a percepção dos quadrados, mas já houve uma outra percepção, tá? E eles já começaram a explorar essa figura no sentido de enquadrar ela aqui dentro, tá? Então eles já começaram a fazer essas coisas, tá? Então quando você vê que ele está fazendo essas coisas, você está percebendo o quê? Que a percepção cognitiva, o foco e a atenção, quando havia o objeto aqui, tá? Fez um outro trabalho diferente, tá? Então eles já podiam trabalhar dentro dessa expectativa, tá? Então veja só,
um software de matemática, tá? Ele permitiu já trabalhar esse senso, mas o que foi interessante não foi só isso. O que foi interessante foi que eu fiz essa aplicação com um grupo de meninos que tinha síndrome de Down, tá? E aí eles perceberam três coisas diferentes, tá? Quando eu fiz a colocação desses três pontos, tá? Eu já vou sair dessa questão que eu estou levantando para um outro questionamento, tá? E esse outro questionamento, ele tem a ver com uma percepção que os estudantes do ensino fundamental, os estudantes do ensino médio, os estudantes do ensino superior em matemática, os estudantes do ensino superior em pedagogia, os estudantes do ensino superior em letras, eles têm dificuldade, tá? Se eu mostrar para eles esses três pontos, o M, o ponto N e o ponto O, tá? Claramente eles são três pontos distintos quanto à figura geométrica maior, tá? O ponto O é um ponto que é interno, tá? O ponto M é um ponto que é externo. E o ponto N é um ponto que não é nem interno nem externo. Ele é um ponto de fronteira, tá? Então, me diga, quais são os critérios que eu adotaria para separar esses três pontos, tá? Então, quando foi perguntado para todos esses alunos, tá? O que eu observei que me chamou muito, desculpe, muito a atenção foi o seguinte fato, tá? Foi o fator que eles não sabiam como nomear esse critério, mas eles sabiam que havia uma coisa toda diferente, tá? Eles sabiam que havia uma coisa diferente. Eles percebiam que o ponto O está dentro, percebiam que o ponto M está fora e percebiam que o ponto N está na fronteira. Mas o critério que eu queria que eles apontassem seria o critério que uma área do conhecimento matemático chamada topologia adotou, tá? Um matemático chamado Poincaré, ele teve essa percepção no começo do século XX, que para definir o que é um ponto interno, a menor circunferência, tá, que ele tem, teria que estar completamente dentro, tá? Então a circunferência que tem raio PO, tá certo? Se ela é a menor circunferência, está completamente dentro dessa figura ou desse conjunto, então eu posso falar que o ponto O, ele é um ponto interno, tá? Se eu pegar a menor circunferência aqui nesse caso, tá? A menor circunferência, se estiver completamente fora aqui da figura, é um ponto externo. E a fronteira? A menor circunferência vai ter que ter pontos dentro e fora da figura, tá? Então, veja só, essa percepção, tá? É uma percepção aparentemente simples para todos nós, tá? Mas, por exemplo, nós usamos no Google Maps, tá? Nós utilizamos no Google Maps, deixa eu colocar aqui a figura do Google Maps, para definir algumas coisas. Então, por exemplo, deixa eu só carregar aqui o Google Maps. Tá?
Então, veja bem, olha só, quando eu transformo essa questão para o mapa de Fortaleza, tá? Nós fomos para a discussão sobre Messejana. O povo costuma dizer que Messejana está fora de Fortaleza, tá? Tem gente que costuma dizer que Messejana é uma cidade diferente de Fortaleza. Daí nós começamos a ver aqui o mapa de Fortaleza, e daí eu mostrei para eles que aqui é o mapa da região metropolitana. Dá para ver que Messejana está contido em Fortaleza, e dá para ver por quê. Porque aqui nós temos o anel viário, temos aqui ó, a Washington Soares, tá? A BR-116 e a CE-402, que contornam Messejana, tá? E aí eu fiz a seguinte ideia: como eu posso provar e comprovar isso para alguém? Se eu fizer o menor ponto, tá, dentro da área de Messejana, a circunferência com menor tamanho, ela vai estar interna, ela vai estar contida aqui dentro. Se eu fizer a menor circunferência aqui fora, eu percebo que são áreas que não são de Messejana, mas que são áreas que são de Fortaleza, assim como Messejana também é de Fortaleza. Mas Messejana, por exemplo, é diferente do Passaré, é diferente do Zé Val, tá? E levantei uma outra questão, tá? A questão das fronteiras de Messejana, tá? Então, justamente essas quatro rodovias, tá? Elas fazem uma fronteira de tal forma que Messejana esteja bem delimitada, né? E aqui a gente percebe claramente que, por exemplo, esse menor ponto aqui, ele não está em Messejana nem em Fortaleza, mas está no Eusébio, tá certo? Então é um ponto externo, tanto à Fortaleza quanto à Messejana, tá? Os alunos de graduação têm dificuldade de responder isso, mas eu percebi que quando eu apliquei um grupo de estudantes tem síndrome de Down, eles têm a capacidade de perceber isso com uma facilidade impressionante. Tá certo? E é isso que me chamou a atenção. Tá certo? Então, muitas vezes, tá? Eu não sei se é o procedimento de ensino que foi adotado, eu não sei se foi a atenção que foi despertada, tá certo? Então, muitas vezes, voltando àquela questão da atenção e do foco, tá? Voltando àquela discussão que a gente levantou, tá? Eu estou interrompendo agora o compartilhamento, tá? Então, a gente tem essa questão bem presente, tá certo? E muitas vezes a gente não sabe o motivo por que essas coisas acontecem. Com os estudantes autistas, eu já percebo que é mais rápido essa ação. Eu percebo que é mais rápido, tá certo? E aí que eu falo para você, muitas vezes, tá? A gente com aplicativos simples, com atividades simples, tá? Se a gente realizar essas atividades, tá? Utilizando as ferramentas computacionais, tá? E explorando elas de forma adequada, tá? A gente consegue sim despertar atenção e foco com as tecnologias digitais de informação e comunicação, tá certo? Então, uma coisa que eu vejo, vamos dizer, que ocorre com as ferramentas que nós estamos tendo à disposição na pandemia, tá? São
a percepção dessas coisas simples, tá certo? Então, coisas como o interno, o externo, tá? A fronteira, tá? Por exemplo, na tela do computador, a gente trabalha em cima, embaixo, direita, olha só. Só que a minha direita virou a minha esquerda agora. Porque eu estou apontando para a minha direita, tá? Mas só que tá é como se eu estivesse apontando para a minha esquerda. O professor, ele vai ter que ter cuidado com isso a partir do momento que ele lida com a tela, tá? Ele vai ter que apontar para a esquerda, tá? Para poder dizer que alguma coisa ocorre na direita e para ele apontar para a direita, tá? Quando ocorre alguma coisa na esquerda. Então, ele vai ter que expressar a palavra atenção, está no canto esquerdo superior da tela, tá? Então, o texto de leitura está no canto esquerdo superior da tela. Então, passa a ser questões importantes. E a questão da sonoridade. Por exemplo, muitas vezes eu tenho que trabalhar o áudio no celular e o vídeo no computador. Tá? Então, como que essas coisas são trabalhadas e são percebidas pelo estudante, seja ele um estudante especial, ou seja, um estudante normal. Então, são desafios, coisas como memória, lembrança, esquecimento, tá? O sono, tá? Porque, por exemplo, você fica na frente de uma tela, tá? Então, veja só, a iluminação da tela, ela impele o teu sono. Quando você sai aqui de uma tela como essa, você percebe que você está muito cansado, tá? E outras questões como ansiedade, tá? Por exemplo, a possibilidade de propor uma meditação para o estudante, para antes de iniciar uma sessão de aula, tá? Então, são questões que a gente precisa pensar, tá? São notas que a gente precisa pensar. Eu não sei se respondi adequadamente para você, Antônio, mas um pouco dessas ideias podem lhe ajudar a perceber um pouco do universo do estudante, tá? Tá certo. Professor, inclusive, desculpa, olhando assim brevemente os artigos, né? Tem uns que toca nessas partes que o senhor falou, a questão do uso de aplicativos, né? Seja para a parte de comunicação, como para a parte da atenção, né? O foco. E eu observei que, assim, muitos artigos, né, foram feitos nesse período da pandemia voltado para o TEA. Eu achei isso, né, bem interessante. Tipo assim, eu só escolhi 10, mas no todo eu cheguei a pegar quase 20 artigos. Aí eu busquei os 10 melhores, né, em cima. Então, achei isso muito interessante. E é isso. Aí eu queria ver com o senhor também só o meu objetivo geral, se estaria compatível ou não. Tudo Posso falar? bem? Pode. Pronto, o objetivo geral foi formulado assim. Compreender a importância da utilização desses recursos tecnológicos nas atividades práticas que contribuem para o desenvolvimento cognitivo das crianças, né, com transtorno do espectro autista no período da pandemia da COVID-19. Ok. Também compatível, Ok. né? Sim. Está Aí compatível, eu desenvolvi e mas também, eu, pois não. você pode complementar, tá? Essas coisas, eu acho que com a pesquisa que você está fazendo, você pode complementar mais textos, tá certo? Certo. Agora, não esqueça, temos 3 aulas ainda, tá certo? Então, Certo. aproveitem esse tempo para que vocês possam escrever.
tá? Para que vocês possam escrever, tá certo? Tá certo. Professor, só mais uma Lidiane, seja pergunta. bem-vinda. É, Lidiane, ela chegou. Alô, Lidiane? Tô aqui, professor. Escreveu um pouco, Lidiane, avançou? Não, professor, tô igual o primeiro colega, viu? Certo. Então, Lidiane, precisamos escrever nessa semana. Então, professor, teve uma das aulas que eu perdi. Aí eu fiquei extremamente perdida quanto isso. Eu lembro que uma colega perguntou também o que é que tinha para ser feito. E eu fiquei esperando junto o esclarecimento, só que não teve. Aí eu também não vou mentir que eu não busquei a aula gravada. Esse período acabou se tornando muito pesado. Minha mãe quebrou o braço, meu pai com arritmia grave. E eu acabei tendo que resolver essas coisas por ser a mais velha. Mas você Então, já definiu o seu tema? não, professor, eu estou em período de TCC também, e isso, a parte da escrita, para mim, ela é um tormento, eu não vou mentir. Eu tive, logo quando eu entrei na faculdade, é uma queixa grande que eu tenho. Eu, como uma pessoa que veio de até telecurso na época que eu estudei entre quinta série e oitava série na minha época. Então, assim, eu vinha já para a faculdade com uma dificuldade muito grande, com digamos, um nível um pouquinho abaixo do restante que já teve contato. Com parte escrita, com essas coisas. Então, assim, quando eu cheguei, o professor que deveria de nos preparar nesse quesito, que seria metodologia científica, infelizmente o que ele tinha para nos dizer é que procurasse no Google, que tinha tudo mastigadinho. Essa é uma queixa de toda a minha turma. Foi um grande problema que a gente teve. E assim, a gente não teve uma boa base, a gente não teve uma boa preparação. E eu sabia que quando eu chegasse nesse período eu ia ter muita dificuldade. A gente tentou compensar com outros grupos e outras coisas, mas não funcionou tão bem, sabe? E eu tenho tido imensos problemas, tanto para o TCC quanto para outras questões mesmo. Essa questão de escrita, de fazer uma escrita acadêmica. Escrever normal a gente consegue, senão não teria conseguido passar no Enem. Mas uma escrita acadêmica, ela exige bastante coisa que a gente, eu pelo menos eu estou falando por mim e o pessoal da minha turma, a gente tem grande dificuldade. É tanto Tá, que mas, por exemplo, você sabe fazer um boneco? Um boneco? É, porque o boneco é o modelo inicial de um artigo, tá? Por exemplo, o que que nós chamamos de boneco? Deixa eu só minimizar esse bloco de notas. Eu vou colocar um bloco de notas vazio, tá? Vou carregar aqui no. Vamos aqui, avança. Fala, Natan, vamos aqui. Então, vamos lá. Eu vou parar a apresentação e vou carregar outra apresentação, tá? Porque, gente, ó, eu entendo você, o que você está falando. Eu entendo o que você está dizendo, tá? Mas vamos pensar da seguinte forma. Existe uma estrutura que nós podemos fazer no nosso texto, tá? Essa estrutura, ela funciona assim. Basicamente, você vai ter num artigo científico o resumo, tá? Você vai ter
o abstract, que é o resumo em inglês. Daí depois, você vai ter a introdução. Ok? Então, o que que é uma introdução, gente? Eu estou perguntando para vocês três, tá? O que que é uma introdução de qualquer texto acadêmico? Pelo que eu vi, e isso foi busca pessoal, professor, porque como eu disse, eu não tive base. A introdução, ela é um apanhado sobre tudo que você pretende falar no seu texto, desenvolver. Então, ela é uma parte simplificada apenas para dar uma noção para o leitor do que ele vai encontrar. Isso é uma preparação para o leitor, tá? Uma preparação para o leitor, certo? Então, já tendo isso em mente, daí eu posso ir para parte 2. E o que que é a parte 2? A parte 2 é a problematização. Tá? Então, se a introdução você vai preparar, você vai fazer um texto inicial para preparar o leitor para a leitura, na problematização, você vai mostrar qual é o problema. Qual é o problema de pesquisa? Tá? Então, você vai mostrar a segunda questão, o problema de pesquisa, na problematização. Tá? Na justificativa, o que você vai fazer? Você vai justificar para o leitor por qual motivo é importante a pesquisa. Tua pesquisa. Tá? Então, veja só. Entre a introdução e problematização, você vai ter o texto que você vai fazer. Entre a problematização e a justificação, vai ter a parte escrita tua. Então, quando a gente vai preparar um boneco, tá? A gente vai preparar, tá? Essa estrutura para começar a escrever. Tá? Então vamos lá. Qual seria a quarta parte da Professor, pesquisa? Diga, Natan. na questão da estrutura do artigo, aí tipo assim, a gente separa uma lauda para problematização, outra para justificação, como é que é? Não, aí você não separa uma lauda, tá? Você escreve o quanto você acha que você vai precisar, tá? A introdução, se você achar que é uma página, duas páginas ou três páginas, você que define, tá certo? É Tá. você quem define quantas páginas é importante. Agora, o resumo, tá? Você vai. São 30 linhas, tá? É 30 linhas, acabou. Talvez você coloque uma palavra-chave no final do resumo, tá? Mas é o resumo, qual ele vai, você vai, no resumo, você vai tentar falar de toda a sua pesquisa, o que você fez em toda a sua pesquisa, tá? Em 30 linhas. Tanto é que o resumo é a última coisa que você faz, é o resumo e o abstract, tá? 30 linhas. Deixa por último, tá? Não começa por ele, tá? Então, você tem a justificativa, tá? Então,
por qual motivo é importante sua pesquisa, então você vai justificar os motivos. Ó, minha pesquisa é relevante por esse motivo, tá? Daí, na quarta parte aqui, eu estou montando aqui a estrutura do bonequinho para vocês. Vocês podem montar para vocês, tá? Daí você vai ter a pesquisa que você fez. No nosso caso, pode ser um levantamento bibliográfico, pode ser uma pesquisa teórica, tá? Mas você pode fazer uma pesquisa da sua experiência na escola, da sua experiência na sala de aula, tá? Então, você vai falar aqui sobre a metodologia. A metodologia que você utilizou, tá? É a parte dos materiais que você usou e os procedimentos metodológicos. Na minha época, nós não tínhamos monografia, tá? Mas eu fiz um trabalho monográfico mesmo assim, tá? Você fazer se você quiser, tá? E eu me lembro que eu fiz uma pesquisa teórica. Eu pesquisei vários autores, fiz uma discussão entre eles, tá? E essa foi a minha metodologia, utilizar vários autores e fazer uma discussão teórica. Foi pesquisa bibliográfica, tá? Gostaria muito que pedagogia fosse opcional. Infelizmente não é. E assim, entrar na universidade sempre foi um sonho. Mas essa queixa, porque foi uma coisa que marcou muito a gente correu atrás. Eu sei que foi envolvido o CA, muitas coisas, para a gente tentar sanar esse problema, mas não teve jeito. Então, Mas assim. eu digo que o próprio Ministério da Educação, tá, ele convencionou colocar monografia, tá, porque vários cursos, o pessoal terminava vários e diversos cursos e não tinha essa etapa, tá? Então, o engenheiro, por exemplo, na engenharia, ele terminava a disciplina sem fazer a monografia na área dele. E a monografia dele pode ser um trabalho prático na área de engenharia. Na área de matemática, se exigia a monografia, tá? Na área de física, se exigia, mas não se exigia antes, na UFC. Então, isso foi colocado pelo MEC para todos os superiores. Então, isso é uma coisa que a gente não volta atrás, tá? É uma disciplina do curso. É uma disciplina do curso, tá? Inclusive, se não ensinaram esse processo direito, vocês têm que falar sobre isso, tá? Para o coordenador do curso, tá certo? Não é nem que não ensinaram direito, não ensinaram de forma nenhuma. E a gente Então. tentou contatos com todo mundo, professor, acredite. Infelizmente, para alguns que tinham disponibilidade de tentar sanar isso com outro professor que realmente era muito bom, mas estava à noite, conseguiu e inclusive já defendeu. Agora, o restante de nós continua pendurado nisso. Desculpa a palavra, mas é realmente pendurado nisso. Por insegurança, por várias questões
É dessa falta que a gente teve no início do curso, entende? Tudo Tipo, bem, tudo bem. Eu entendo isso, eu tá? posso dizer que eu não sou uma pessoa que não saiba totalmente escrever. É tanto que em Enem, eu fiz sem ter nenhuma preparação, eu fiz apenas para me testar e conseguir passar, e na redação eu alcancei 980 pontos. Então, Tudo se bem. fosse uma pessoa que não soubesse escrever nada, não teria conseguido. Isso foram duas tentativas. E todas com uma pontuação razoavelmente alta. Mas o Mas posso problema só é. dizer uma coisinha? Ah, desculpa, Posso só pode? dizer uma Claro. coisinha? Claro. Ah, me preocupa essa questão, tá certo? Porque, veja só, o desafio de vocês na universidade é se apropriar também da escrita acadêmica, certo? E isso é algo que eu até recomendo que vocês falem para o pessoal do curso de UNO, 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 para que se faça uma disciplina sobre a escrita acadêmica, tá certo? Porque se o pessoal está saindo da metodologia com uma dificuldade de escrita, você vai precisar trabalhar a escrita acadêmica com o pessoal. Isso é importante para a vida profissional de vocês, é importante para todos os aspectos que envolvem, tá, a formação de vocês. Vocês precisam trabalhar a escrita acadêmica, tá? Pois Porque isso facilita uma série de coisas. Mas voltando aqui no boneco, tá? Então tem a parte da metodologia. Depois da parte da metodologia, tem a análise. Depois que você explicou como você coletou os dados, temos a análise dos resultados. Tá? E a análise dos resultados é uma discussão sobre os resultados e o tema em questão, tá? E na parte 6, você tem a conclusão ou as considerações finais, tá? Finais, tá certo? No qual você vai finalizar o artigo, usar o artigo apresentando os resultados finais. Os teus resultados. Tá certo? E na parte 7, não precisa nem parte 7, precisa de um referencial bibliográfico. Tá certo? Tá? Então, é basicamente essa estrutura. Eu posso mostrar um modelo de artigo, porque eu tenho um artigo aqui aberto, que eu traduzi ontem. Tá certo? Que às vezes eu tenho que fazer a tradução quando eu vou discutir um tema na pós-graduação, tá? Então, eu vou carregar, depois eu vou voltar aqui, tá?
Eu vou carregar esse material, tá? Vou carregar esse material. Então aqui é um artigo lá da Universidade de Toronto que eu traduzi. Tá? O tema, o resumo. Como no caso é uma tradução, eu não preciso do abstract. Então aqui eu começo a discutir o tema. Tá? É um tema em matemática, lógica, estatística. Tá? Tenho a parte de discussão, depois que eu apresentei o cerne do artigo, tá? Como é na lógica esse tema, não tem aquela parte de problematização justificativa, tá certo? Então eu já vou logo nas questões da matemática, tá? Daí tem uma discussão sobre esse tema. Vou falar um pouco sobre o cálculo de predicados, que é algo que acontece em lógica. Mais sobre a discussão. E pronto, referencial. É 8 páginas esse artigo. Esse artigo, por exemplo, é sobre um negócio super importante de um prêmio que vale 1 milhão de dólares, tá? No caso da matemática. Então, é um texto de 8 páginas. Tá certo? É um texto de 8 páginas. Em outras áreas, o texto pode ser maior, em outros pode ser menor, tá? Mas eu digo para vocês que não é um mistério, não é nada de diferente demais, tá? Se você sabe escrever, você sabe escrever também um artigo. Tá? Mas precisa ter aquela parte. Deixa eu ver se eu acho para vocês. Vamos ver Professor, se eu acho. Hã? eu posso dar só uma palavrinha, por favor? Pode, fica à vontade. Pronto. A questão do resumo, o senhor falou da gente fazer 30 linhas, né? Desculpa a minha ignorância, eu falar assim, eu acho muito, porque assim, a gente, pelo o próprio resumo do artigo que o senhor mostrou ali, né? É até 30 linhas. Ah, Não tudo bem. significa Ah, resumo. entendi, 30, perdão. Resumo pode ser 5 linhas o resumo. Pois é, a Tá? gente. Primeiramente, eu queria só fazer uma breve observação para a Lidiane sobre o comentário que ela fez de professor de metodologia. Eu queria dizer que eu tenho quase certeza, Lidiane, que seu professor não é o professor de EB, porque se você tivesse a oportunidade de passar por ele, eu tenho certeza que você teria sanado esses seus problemas. Eu tive a oportunidade de cursar metodologia com ele. Estou cursando agora pesquisa educacional com ele. Acabamos de desenvolver um artigo, né, em grupo. E o nosso artigo, a gente fez 12 páginas, né, professor? Ele está fazendo as pequenas correções e devolver para a gente finalizar. Então, assim, é um professor excepcional que até hoje eu, graças a Deus, né, assim, eu não tinha tido a oportunidade de estudar com uma pessoa desse jeito. Mas se você tivesse passado por ele, eu tenho certeza que você não estaria desse jeito. Desculpa estar falando isso. Não sei se é ele. Se for, eu me Não, não admiro é, bastante, entendeu? Tamanho. Porque. Não é ele. Na realidade, ele era o nosso sonho de consumo, que ao invés dele dar aula à noite, ele desce durante o dia. O Ele dá a professor. noite para a gente, viu? E ele é um Pois professor é. assim maravilhoso. Quem Ele é passa um por ele quer professor fazer com excelente. isso. Eu sei quem é. Eu sei É, quem é professor. que a Lidiane está falando, eu sei Eu quem você sei, está professor falando, Tônia. Rogério. O senhor é da época, eu sei disso. Enfim, o professor que eu estou falando nem sequer está dando mais aula, Antônia. Então, não é o Dieb, não se preocupe. Você tem razão, não é Não, o ele. Dieb, eu sei que ele é competente, tá? Eu sei que ele é competente, mas a questão é que muitas vezes a gente não tem, às vezes, o professor que a gente quer disponível, tá certo?
Eu sei que ele não deixaria vocês sem resposta. E eu acho, vamos dizer assim, que fica muito ruim, tá? Falar sobre outro colega de trabalho, tá certo? Então eu prefiro fazer com vocês o boneco, tá? E falar sobre essa formação um pouquinho, tá? Eu prefiro falar com vocês sobre essa formação, porque, por exemplo, a gente tem dificuldade, tá? Para escrever o primeiro artigo, tá? E então eu digo, Lidiane, ó, você é capaz, você é competente, bote isso na tua cabeça, tá? Bote isso na tua cabeça. Não importa como você entrou na universidade, você está aqui dentro da universidade, tá? Então, para mim, você é uma aluna que tem competência para pensar, tá? Você pode não ter tido contato culturalmente com quem faça escrever um artigo científico e queira trabalhar com você, tá? Mas eu estou disposto a querer trabalhar com você, a tua dificuldade e o objetivo de uma disciplina dessa, optativa, no sábado, é ajudar os alunos, tá? Por que que eu resolvi dar essa disciplina, tá? Porque a gente tem poucas optativas na pedagogia, tá certo? Esse é um problema sério. Então, como temos poucas optativas, não me importa quantos alunos se inscreveriam, se iam ser dois, se iam ser três, se iam ser quatro, se iam ser cinco, se iam ser 10, tá? O que importa é começar esse processo, gente, tá? Então, por que que eu quis fazer o formato de um artigo, tá? Porque o formato de um artigo, tá, é para que vocês possam ter também esse contato com a escrita acadêmica, tá certo? Eu sei que pode ser difícil, mas vamos tentar, tá certo? Vamos Professor, tentar. Diga-lhe assim, sim, Natan, diga. A Lidiane não, está com a mão levantada, mas eu vou é abrir só para para ser você, bem Natan. breve. É só porque eu tô sentindo também mais ou menos o mesmo medo que ela, porque, enfim, a minha primeira, meu primeiro contato também com o artigo. Mas o que me conforta é que a gente tem o auxílio do professor. E é muito importante, porque tem primeira vez para tudo, né? Então é muito importante para que a gente tenha essa atividade agora, né, com a ajuda de todo mundo, para que a gente dê início a isso, sabe? E, tipo, com a construção do artigo, a gente vê que não é um bicho de sete cabeças que vai dar certo. Sim, vai dar certo. Diga, Lidiane. Não, professor, eu estava com a mão levantada para responder, no caso, a questão da Antônia mesmo. Já falei, tá tudo ok, viu? Não, tranquilo. Tá. Então, como eu estava mostrando para a Antônia, eu creio que a Lidiane estava acompanhando, tá? Essa Sim, tá. temática toda, tá? São temas que nós trabalhamos, tá? E são temáticas que eu recomendo que vocês se aprofundem nela, tá certo? Inclusive seja uma sugestão de escrita, tá? Por exemplo, eu tive um estudante uma vez que ele tinha um problema com os medicamentos que ele tomava com câncer, e ele tinha ataques de psicodelia quando ficava na frente do computador. Então as cores mudavam quando ele mexia nos aplicativos, ele tinha dificuldades, crises psicodélicas, tá? Teve outros alunos que eu tive que trabalhar com neurofeedback, tá? Então o que que o neurofeedback e o biofeedback faz? O neurofeedback é uma metodologia de modulação das ondas neurais do cérebro, seja por sinal auditivo, seja por sinal visual,
tá? Tem pessoas que têm deficiências mentais, tá? Em alguns neurônios, que você pode tratar com neurofeedback, com biofeedback, preparando essa pessoa para um ensino que você pretende trabalhar, tá certo? Outras coisas que a gente precisa entender são questões da adolescência e da personalidade. Existem transtornos de personalidade que muitas vezes aparecem em sala de aula, tá? Questões sobre a criatividade, tá? Também, vamos dizer assim, os cuidados sobre lavagem cerebral, fake news e TDIC, tá? Jogos competitivos e colaborativos, que são aqueles jogos em que todo mundo ganha ou todo mundo perde, tá? Diga, Lidiane. Alô? Alô, Lidiane? Oi, professor. Não, não tô falando nada. Não, Ainda tá a sua mão mão tá me... levantada aí? É que o botão da mão levantada, desculpe, viu? Realidade virtual e realidade aumentada e a TDIC, tá? RPG e TDIC, tá? Os jogos de representação, tá certo? Quando você trabalha com tecnologias digitais de informação e comunicação. Escrita, chat, TDIC, contação de histórias, etnocenologia, TDIC, etologia, tá? ITDIC, tá? Etologia é a ciência do comportamento animal, tá certo? Que não tivemos tempo de falar, tá? Comportamento animal é interessante a gente ter alguns fundamentos, porque existem algumas pesquisas que a gente vai trabalhar com animais. Pedagogia, andragogia e eutagogia, tá? Engenharia pedagógica e didática. Então, essas temáticas, todas são temáticas que a gente procurou abordar, com exceção da etologia, tá? Mas eu creio que se você não tem um tema, você tem aí opções de tema, tá? Você tem opções de tema, eu posso colocar até no chat esses temas, tá? Eu posso copiar eles e mandar para vocês, tá? Posso mandar para vocês pelo chat. Tá? Olha só. Então, aqui, ó. Deu para mandar uma parte, que foi até o 12. Tá? E agora eu vou mandar uma outra parte, que é do 12 até o 19. Tá certo? Então, do 12 ao 19 agora. Eu vou mandar para vocês. Tá? Então, aqui, pessoal, são assuntos que abordamos, são temas, tá? Que também foram abordados, mas, por exemplo, a Antônia, ela pegou um tema tradicional, a Antônia Leila, e ela fez a adaptação desse tema para a situação de Covid. Eu vou pedir para ela responder qual é o tema dela, para que vocês tenham ideias. Tá bom? Antônia, pode falar. Pronto, professor. O meu tema é a tecnologia como recurso para o desenvolvimento cognitivo das crianças com transtorno do espectro autista no período da pandemia da COVID-19. Então. Isso aqui já é uma pesquisa válida. Pode ser até um tema de um TCC. Tá certo?
Pode ser até um tema de um TCC para quem não tem tempo, tá? Então, são temas que vocês podem abordar. Esse artigo pode ter 8 páginas, pode ter 9 páginas, tá? Depende de vocês, tá? Se vai ter 20 páginas, vai depender do quanto você quer escrever sobre o teu tema. Você tem que sentir prazer em escrever o teu tema, tá certo? Diga, Leila. Pronto, só fazendo uma observação para os colegas, que é algo já assim, bem prático, que eles sabem, né? Independente da quantidade de páginas de um artigo, algo é essencial. Você tem que ter o conhecimento. E para você ter o conhecimento, você tem que pesquisar, tem que buscar, né? Seja através de artigos, de outros materiais, mas tem que buscar esse conhecimento para desenvolver, né, o artigo. Professor, só aproveitando aqui, eu queria fazer uma pergunta, a questão dos fóruns. Tem 3 fóruns disponíveis para a gente, né, aberto. Eu respondi os 3 agora, nesse final de semana, e eu queria perguntar se vale nota, como é, e alertar os Vale, colegas, né, vale porque nota. ninguém respondeu ainda, fora eu. Fiquem Vale nota. atentos. Vale nota, tá? Os fóruns valem nota e aqui no caso o artigo é um complemento. Diga, Antônia Leila. Posso te chamar de Leila? Só Leila, por favor, professor, desculpa, porque quando o senhor me chama de estranha, perdão, de Antônia, é estranho, porque todo mundo me chama de Leila, viu? Pode ser Não, só Leila. tudo bem. É que eu tenho uma prima chamada Leila, fica mais fácil. Pronto, agradeço, viu? Era só isso, professor, a questão dos fóruns, que eu ia falar para os colegas. Meninos, eu vou dar essa semana, tá? Eu vou dar uma semana para que vocês escolham um tema, tá bom? Natan, tá bom, Lidiane? Ei, professor. Escolham um tema. Hã? Mas qual é, assim, já foi determinada a data de entrega do artigo? Só para a gente ter uma ideia, mais ou menos. Nós vamos ter mais 3 aulas só. Tá? Vamos ter mais 3 aulas. Tá? Então, a gente vai terminar a disciplina no começo de fevereiro. Tá? É mais 3 aulas para a gente avançar. Deixa eu só abrir aqui o SIGA, tá? Deixa eu ver aqui. E agora vou carregar aqui para vocês, tá? Oi, César. Fala, César. Oi, Rogério, bom dia a todos. Bom dia, mestre. Vamos lá aqui. Ó, nós temos. Tá. A última aula nossa. A última aula foi no dia 4, foi no dia 18/12. Tá? E hoje. Essa é a aula 14, tá? Então temos o dia 15, 16, temos a aula no dia 22, no dia 29 e no dia 5, tá? Ok, gente? Então Professor, temos essa. desculpa Então interromper. O nós. senhor pode aproveitar que o senhor está nessa parte aí mostrando e mostrar onde um dos fóruns para a Lidiane, que ela me perguntou no chat, onde ficava? Deixa eu ver aqui. Tem o fórum de andragogia, eutagogia e pedagogia quanto ao uso de computadores. Tem o fórum sobre etnocenologia e educação. Tá? Tem esse fórum 1, São que é. três, professor. São três Isso. formas. São 3 fóruns. Um é explique o que é psicologia cognitiva e neurociência. Que foi referente ao início da disciplina, tá? Inclusive, tá aqui
a tua observação. Tá certo? Então, temos esse fórum, temos o de etnocenologia, temos o outro fórum de andragogia, eutagogia e pedagogia, tá? Então, vai ter mais, talvez vá ter mais um outro fórum que eu vá colocar, mas eu não vou colocar muito, não, tá? Eu prefiro que Professor, vocês trabalhem no artigo. pronto, era isso que eu ia dizer. Se o senhor colocar mais fora para a gente, é mais difícil, porque já foi difícil responder esses três, por conta do artigo. Se o senhor puder, por gentileza, deixar a gente concentrada só no artigo nesse momento, porque, assim, para mim que já estou iniciando, já está sendo difícil, porque tem muitos trabalhos das outras disciplinas, né? E imagino para os colegas aí que ainda nem iniciaram, entendeu? Aí fica mais difícil. Pois é, tá certo, gente? Então, pessoal, temos mais. Então, eu vou deixar para vocês escolherem o tema. Semana que vem, Natan, semana que vem, Lidiane. Eu quero que vocês me escolham. Já venho com a escolha do tema de vocês, tá bom? Não, professor, eu já escolhi no, desde que o. O senhor não se lembra, não? O senhor me ajudou a escolher o tema que Ah, eu vou. sim, eu lembro. É, eu vou abordar Tá? essa questão da desenvolvimento cognitivo nas crianças e adolescentes durante a pandemia. Só até me ajudou a formular mais ou menos o texto, o tema. Sim. Sim. Tá? Então, é basicamente isso. César, tem alguma coisa para falar, César? Primeiro, pedir desculpa, professor Rogério, pela demora em entrar, porque eu tive problema aqui de internet, Ah. mas dizer que o seguinte, escrever artigos, né, eu coloquei até algumas orientações sobre como escrever artigo para quem está iniciando lá no WhatsApp, que são dicas muito boas, né, de como você escrever artigos. E se alguém precisar também de alguma ajuda para escrever, assim como o professor Rogério colocou muito bem aí, que nós estamos aqui para ajudar nas dificuldades dos alunos, né? Então, se vocês tiverem alguma, se o Rogério permitindo também, se vocês E eu precisarem de posso ajuda fazer para até escrever o seguinte, artigo, pode contar comigo. viu, César? Oi, José. Eu posso até propor uma coisa para você, tá? Você pode fazer o chat com eles também. Eu estou Ótimo. utilizando o Jitsi, tá? Estou utilizando o Jitsi para fazer chat com outros alunos. Eu estou até olhando aqui, tá certo? Que ontem eu passei para os alunos da disciplina de informática na educação, tá? Passei para o. Nós fizemos até um teste, tá certo? Deixa eu ver se eu acho aqui. Espera só um pouquinho, que eu estou tentando achar aqui. HTTPs, dois pontos, barra, barra. Si, ponto. Deixa eu ver aqui se eu acho. Se eu achar, eu já passo para vocês. Porque, por É, exemplo, se... excelente aí o que o Hã? Roger colocou, porque a gente pode até marcar, se vocês quiserem, um dia na semana, para tirar dúvidas sobre a escrita do Pronto. artigo. Então você poderia fazer o seguinte, tá? A turma, por exemplo, ó, você tem acesso à turma, não tem? Tem. Aqui tem acesso à turma.
Então, por exemplo, você pode criar uma sala com eles. Então, por exemplo, aqui eu achei agora aqui o Jits. Eu posso criar uma sala, tá? E o César também, sem usar o Google Meet, tá? E o César pode marcar com vocês nesse endereço teste 001, que é uma sala que eu criei. Vamos testar só uma coisa, se a sala está funcionando, tá? Não precisa ligar o som lá no Jitsi. É só para a gente entrar. Se quiser clicar, clique. Ok. Eu estou entrando, tá? Eu estou entrando na sala, tá certo? Eu estou já no Jitsi. Cliquem. Tá. Podem clicar. Se você não tiver instalado o Jitsi, depois vocês instalam, tá? César, vê se você consegue entrar na sala, nessa sala. Estou tentando entrar agora. Vou entrar. Tá. Não, ele não vai desligar, não. Pode entrar. Pronto, ó. A Leila entrou. A Leila entrou. Tá? É só um teste, tá certo? Esse ambiente aqui, o Jitsi, ele é um ambiente Soft livre, ele é gratuito, tá? Só basta ter instalado o Jitsi, tá? Para a gente poder participar das ações. Então, vocês podem definir aí o horário em que vocês vão se encontrar. Usem essa sala teste 001 com o César, tá? Usem essa sala com o César. Tá certo? Ó, conseguiram entrar? Você tá no... Alguém tá comigo no celular, né? Pronto, o César tá aqui. Alguém está na cama vendo no celular. Tá? Então, pronto. É isso. Eu vou desligar aqui a sala do Jits, tá bom? Tá bom, César? Tá? Então, vocês podem fazer a reunião de vocês. Tá certo? Pronto. Tá bom? Não, tudo bem. Eu sei que você estava baixando o aplicativo, Jéssica. Tá? Então, só não falei com a Jéssica, né? Jéssica, você já escolheu o teu tema? Jéssica, já escolheu o teu tema? Oi, professor, ainda não. Então, escolha o teu tema. Porque temos 3 aulas no máximo, tá? Já E. tem uma ideia já, mais ou menos. Hã? Tem uma ideia mais ou menos do que eu quero, sobre o que eu quero abordar no tema. Tá bom. Então, gente, eu já passei uma série de. Uma sugestão de vários temas para vocês, tá? Professor, eu perdi o iniciozinho da aula. O senhor tá... Esse artigo, ele é só para a gente enviar pelo Siga ou por e-mail, ou ele vai ser falado aqui em aula? Esse artigo é para o final da disciplina.
Tá? Eu te expliquei para o pessoal o que que é um boneco hoje, tá? Eu peguei essa O parte. que o esquema eu coloquei já, tá? No WhatsApp, tá certo? O César, ele pode tirar as dúvidas. Que dia da semana você vai tirar as dúvidas com eles? Eu estou sugerindo aqui, para dar tempo, eles darem uma lida no, no, nessas orientações que eu coloquei lá no WhatsApp e a questão do tema, quarta-feira às 17h30, se vocês podem, ou qual seria o outro horário que vocês poderiam na quarta-feira. Dezessete e trinta, César, fica um pouco difícil para mim porque eu tenho um atendimento psicológico. Aí é exatamente choca os horários. Às Mas 14. eu posso tentar ver se eu consigo modificar o horário. Aí qualquer coisa eu aviso. E às 14 horas, pode ser? 14 horas dá. Então, e para os demais, para a Jéssica. Mas aí, caso para o restante seja melhor à noite, se definir, eu posso ver essa questão de mudar o horário, viu? Ok. Rogério, só para definir aqui, a maioria das pessoas estão podendo às 14 horas, e é um horário bom também. Eu estou em um trabalho. Então vamos fazer o seguinte: até fica mais personalizado, até fica melhor. Eu vou marcar, e não vai ser uma coisa muito demorada, né? Então vamos marcar. Eu vou estar nessa sala aí que o Rogério abriu às 14 horas. E aí a gente resolve algumas questões de quem tiver presente. E às 17h30, novamente, eu vou entrar e aguardar por vocês 15 minutos, tá ok? Então, para quem não puder ir às 14h, ir às 17h30, tá ok? Quarta-feira. Certo, só Então, vou pedir para o beleza. César lembrar para vocês na quarta ou quinta-feira, lembrar vocês. Tá certo? Certo. E pessoal. Certo. Professor, eu posso pedir só que reenvie o link, porque quando eu fui tentar sair da sala virtual, eu acabei saindo também do Meet, aí eu já não tenho acesso ao que foi enviado no chat antes. Tá. Ou o senhor, alguém, se alguém puder recolocar, porque aí eu já salvo o link para Tudo bem. ficar mais Tudo fácil. bem. O Obrigada. César já colocou já no WhatsApp. Ah, tá Tá ótimo. bom? Tá. Então, gente, vamos encerrar a aula hoje, tá? Na próxima semana, tragam os temas. Se puderem, já comecem a escrever os artigos e vamos avançar, gente. Tá bom? Vamos avançar. Eu sei que vocês estão tendo um desafio grande, mas vamos no próximo sábado avançar nessa questão, tá bom? Um abraço a todos e todas, uma ótima semana. Pessoal, não se esqueçam que ainda a Covid tá rolando, tá acontecendo, tá? Cuidado com a Covid, cuidado com a gripe, se protejam, tá? Um abraço para vocês, isolamento e vamos nos cuidar. Um abraço, quero falar com o César já já, viu? Isso que eu ia pedir para. Bom dia. Bom dia, gente, e um ótimo fim de semana. Seu também.